Bom, agora estamos aqui em Oxford, na Radcliffe Square. Veja, essa aqui é a. É a Radcliffe. Lá ao fundo, não faço a menor ideia. Eu acho, mas eu não tenho certeza. E aqui na frente, a Universidade Igreja de da Virgem Maria. Olha que bonita. Olha que bonita. Então, mantendo o padrão de sempre. Nós aqui dando tchau pra galera. Tchau. Está quente, está tranquilo. E é isso aí. Bye bye.